turismo está a mudar, está a evoluir e tem de se adaptar às novas condicionantes do planeta, mas também às limitações das comunidades locais. Esta foi a mensagem endereçada pelo diretor executivo da Comissão Europeia de Viagens, o espanhol Eduardo Santander, na cimeira Destination Europe, Destino Europa, que decorreu esta terça-feira em Bruxelas. Foi um encontro de profissionais do turismo, onde a Euronews ouviu serem debatidos os atuais problemas e desafios do setor. People are looking for real experiences. We see that, you know, tourism is changing in a way that it's becoming almost like a social need. People need a holiday to escape from their lives and so on. But we want people also to understand that tourism comes with a responsibility towards local communities, you know, entrepreneurs, but also towards yourself, that you want to do something that which is not only good for yourself, but it's good also for the environment, for society and for people around you. De acordo com algumas sondagens no setor do turismo, as pessoas querem poder viajar de uma forma mais sustentável. Este ano, 3/4 dos inquiridos querem férias com uma baixa pegada de carbono, mas encontraram obstáculos neste processo, como reconheceu a Euronews, a diretora de sustentabilidade do portal Booking.com. We know that there are some barriers that they're facing. So while they have intent, there's also something that's getting in their way, and that's the cost, or their perception of cost, that is. So they feel that sustainable options are too expensive, and it's also the idea that there's too few options for them to choose from. So we have 50% of our travelers telling us that the sustainable options are too expensive. Interestingly, there's also 50% of our travelers that are telling us that they're willing to pay more for a sustainably certified experience or accommodation. E este compromisso climático pode assumir a forma de certificação ecológica ou de informações sobre emissões de carbono. Os riscos são elevados para a União Europeia, o principal destino turístico mundial e onde o setor representa 10% do PIB comum. Além disso, estão ainda em jogo entre 25 e 30 milhões de postos de trabalho europeus diretamente dependentes do turismo. Bonjour, mon nom est Stephen Guilbeault, je suis député fédéral de la circonscription de Laurier-Sainte-Marie et également ministre de l'Environnement et du Changement climatique pour le Canada. Je suis très heureux d'être avec vous aujourd'hui pour trois raisons. D'abord, pour souligner les 70 ans de l'arrivée au Canada des premiers membres de la communauté portugaise. Deuxièmement, je tiens à vous souhaiter un bon mois du patrimoine portugais. Et troisièmement, je souhaite à tous les membres de la communauté portugaise une très bonne fête nationale du Canada. Os Açores oferecem uma harmonia infinita criada pela beleza natural. Nesta viagem às ilhas da Terceira, São Miguel, Faial, Pico e São Jorge. De 2 a 16 de setembro, planeie as suas férias num grupo organizado com promoção. Já sabe, os melhores preços é nas viagens ao Algarve. Viaja consigo! Bonjour, je suis Annie Koutrakis, députée fédérale de Vimy. J'aimerais souhaiter à tous mes amis électeurs et concitoyens canadiens de la communauté portugaise tout le succès possible à vous et à vos familles à l'occasion de la célébration du 156e anniversaire du Canada. Nous sommes extrêmement chanceux de vivre dans un pays qui se classe constamment parmi les meilleurs où vivre à travers le monde. Célébrons tout notre grand et beau pays et ne croyons pas ceux qui essayent de le démolir. Those of us, or our parents, or our grandparents, who decided to immigrate here, made an excellent decision. We are a G7 country, one of the top 10 largest economies in the world, and a founding member of NATO, and we just became 40 million strong.
Just recently, Bloomberg Business News had two stories on how well our government's economic strategies are working, including the absolute economic necessity to increase immigration. Let us take a few minutes to think about all this and to appreciate what we have, which is truly exceptional. Bonne fête du Canada à tous et célébrez toujours ce grand pays. Vive le Canada! Happy Canada Day! Chronia pola για την ημέρα του Καναδά! Viva o dia do Canadá! Bonjour Chomedey. Le 1er juillet est une journée très importante pour nous, les Canadiens. C'est la fête du Canada. Je tiens à nous souhaiter de passer une très belle journée. Allons célébrer notre grand et beau pays et soyons fiers de nos valeurs canadiennes. Hello Chomedey. July 1st is an important date for us Canadians. It's Canada Day, a day to celebrate our vast and beautiful country and the Canadian values that are irreplaceable. Let's enjoy our day with our families, friends, and celebrate. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha-vos uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Pesaron é a marca de alianças de casamento ou anéis do noivado. Que modelo gosta mais? Ouro branco, bicolor ou rosa? Que modelo gosta mais? Diamantes ou zircónias? Pesaron, o requinte que o seu casamento merece. Encomende já no nosso site pesaron.com. WhatsApp 96 70 42 352. O envio é gratuito. Olá a todos, noite de São João no Clube Oriental é uma certeza. É também com muitas atividades, não falta a comida tradicional portuguesa, sardinha assada, feijoada, caldo verde e dança. E no final da noite,
teremos lugar para o desfile da marcha do Clube Oriental. Vou convidá-lo porque aqui é que se sente Portugal. Olá, Sr. Marcelino. Sim, boa tarde. Mais uma vez, sardinha não falta. Não, e está fresquinha, está boa, olha para isto. Olha, o São João tem que ser assim no Oriental. Mas é sempre assim, sempre foi assim, graças a Deus, sempre foi assim. E quantas sardinhas temos para hoje? É pá, não sei. Não é ideia. É uma atrás da outra. Sim, uma atrás da outra, mas ao fim do dia são muitas. Para aí, umas mil sardinhas. Sardinhas para ir... Epá, que maravilha. Então, isso é sempre assim. Olha, e a sardinha como é que tem que ser assada? Meio-meio ou mais para o... A sardinha para mim é... Põe-se em cima no fogareiro, deixa-se aí uns 5 minutos quando o fogo estiver bom, vira ao contrário 5 minutos e tira. Mas o fogo tem que estar forte, está bem? Okay. Então, é maneira, agora... para ela não ficar queimada. Pois, quer dizer, mesmo ficar um bocadinho queimada não interessa, é só a pele, Tem que meter água nas brasas. Sim, quando é demais. Olha, como é que é o São João na sua terra? Na minha terra? É. Na minha terra é mais o Santo António. Não há São João? Não, é lá para o Porto, nem é lá para Braga. Ah, eu sou ali perto de Lisboa, não? Dizem que são os salões não têm disto. Têm ter festinhas, mas é as festinhas deles, não dos padroeiros da igreja e tal, é isso que conta. É o casamenteiro? Sim, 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 ainda é o casamenteiro aí. Senhor Marcelino, bom trabalho, gostei de o ver, está bem? Obrigado e até sempre, sim. Até já. Muito obrigado, bye bye. Viva o São João! Viva o São João e a gente também! E nós! Noite de São João aqui no exterior, o Senhor Laranjo, chefe, tem aqui tudo prontinho, a cozinha cá fora hoje, não é, Senhor Laranjo? Hoje é cá fora, temos aqui carne para as bifanas, a feijoada à Transmontane, temos aqui outra vez mais feijoada, morcela. Isto aqui, mostra lá a chouriçinha, a câmara. Temos aqui o chouriço encarnado, preto. O preto, exato. Você chamou morcela. Este por acaso é morcela, não? Morcela. Não é o chouriço. Até por quem? Por si? Não, não foi, nós compramos. Abrir a sua não. Sardinhas, salada... Chouriço, batata cozida, caldo verde, olha aqui uma grande panela. Justo é o caldo verde. Vamos mostrá-lo, vamos. É uma maravilha. Vem cá, seu Laranjo. Muito experiente. Epa, que maravilha. Que maravilha. Chega para toda a gente. Chega para toda a gente, ainda vai sobrar. Até que horas? Até à meia-noite, olha, às 11 horas. Como é que é o São João na sua terra? Ah, o São Meu João na minha Deus, terra. Eu sei. Eu sou da Ilha Terceira, a festa maior dos Açores, a festa profana maior dos Açores, começou ontem e vai até o dia, creio que é o dia 3 de São Joaninas. As São Joaninas da Ilha Terceira e são na cidade do Porto, também são muito fortes. Em Braga, muito forte. Exatamente. Eu, o ano passado, tive o prazer de estar em Angra do Heroísmo, foi uma maravilha. E este ano estamos aqui, no Oriental, com esta gente toda. Olha, que bom. São João faz recordações de quando era novo, tem algumas memórias? Bem, o São João na nossa terra é sempre muito festejado, saltar a fogueira quando a gente era crianças e preparar sempre uma marcha das freguesias para ir à Angra do Heroísmo, que é sempre muito popular. Eu sei que vocês também têm lá uma grande festa da Praia da Vitória, que o senhor vem das festas da Praia. Não, eu venho da freguesia dos Altares. É Altares. É eu venho dos Altares. Os Altares... É do Caneto. Sim, sim, o Caneto é um amigo meu e vizinho, um grande restaurante, um dos melhores da Ilha Terceira para quem gosta de carne. Um dos melhores de Portugal. De Portugal. E agora ele está com a carne envelhecida, muito popular. Os Altares é a última freguesia que pertence à Angra do Heroísmo. A partir dos Altares, os Biscoitos, que pertence à Praia da Vitória. Praia da Vitória tem as grandes festas no mês de agosto. Exatamente, já tivemos a oportunidade. Sr. Laranjo, o que é que deve ser acompanhado com refeições assim que reconfortam numa noite onde vamos ter muitas atividades aqui no clube, as marchas essencialmente? Uma cervejinha? Um copo de vinho? Bem, depende do que é que se come. Por exemplo, temos sardinhas, vai bem um vinho verde, outros preferem uma boa cerveja. Isto dá para todos os gostos, mas na verdade, cá fora, temos 30 graus de temperatura. Bem quente.
Está bem quente, eu ia para coisas frescas. Vou desejar-lhe bom trabalho. Daqui a bocadinho vou roubar um pedacinho de broa, porque sabe sempre bem, com sardinha. Muito obrigado a vocês, estarem sempre a cobrir os eventos da comunidade e daqui estarem no Clube Oriental de Montreal. Muito obrigado a vocês todos. Estamos com todo gosto. Gabriel David vai desfilar com este grupo de pessoas e será uma grande honra também acompanhar estas atividades que têm que perdurar. Exatamente, ele disse-me se eu ia para o ano para a marcha, eu disse que já estou velho, precisa de jovens como o David e que ele encoraje outros jovens a acompanhá-los. Boa tarde. Feliz São João. Feliz São João para todos. David, Alberto, um prazer. Muito obrigado a Montreal Magazine. Obrigado ao chefe. Tá, obrigado. Ora, temos aqui o Sr. Gilberto. Olá, Sr. Gilberto. Boa noite, tudo bem vocês? Sr. Presidente, está bom? Bem, muito obrigado. Quando chega o São João, melhor? Melhor e... É a maior festa de todo o ano, não é? Na comunidade portuguesa é. É melhor, há 45 anos que o Oriental organiza esta festa aqui. Portanto, estão todos parabéns. Aproveito a vossa oportunidade para agradecer a toda a malta que nos ajudou e nos está a ajudar até às 10 da manhã de hoje. A eles muito obrigado e obrigado a vocês também pela vossa presença. E as marchas estarão ali em ação. Claro, as marchas é uma tradição do Oriental que este ano faz 39 anos. Tivemos em via não realizar, mas um grande sacrifício todas as pessoas vão realizar e vai haver uma surpresa para essa pessoa que merece muito. Bom ver que há aqui uma atividade bem portuguesa, aqui na Cotenese, um bairro que tem muitos portugueses. Sim, antigamente havia mais. Imagina. Nesta zona havia muitos, muitos portugueses, por isso é que os fundadores, como este senhor está aqui, compraram isto aqui, não é? Agora muitas pessoas voltaram para Portugal, faleceram para outras cidades, mas mesmo assim tinha uma boa aderência da população. Sr. Presidente, gosta de sardinha? Gosto, mas não como mais 3 vezes por ano. Não. Mas a senhora tem meses onde ela dizem que ela é autêntica. É autêntica, esta sardinha foi empacotada em março deste ano. No dia 15 de março deste ano foi empacotada e veio para a gente a semana passada. Quer dizer que junho, julho e agosto são os melhores meses. São os melhores meses. Mas a de março também é boa, que é a primeira pesquisa. Apanha. Primeira apanha, costumo mais dizer. Sem dúvida. Sr. Presidente, feliz São João. Igualmente a vocês, obrigado. É um gosto. Então, viva o Oriental. Viva. Muito obrigado. Estou com a Mimi, é do comitê deste momento, que é a Marcha do Oriental. Mimi, prazer em vê-la. Obrigada, Dona Conceição. Há quantos anos está ligada a esta família com as marchas? Eu estou a... Quando a marcha fez 35 anos, eu fiz 30 anos de marcha. Agora, tivemos 3 anos sem haver marcha, não é? Mas graças a Deus que este ano a marcha vai sair à rua, que era o meu maior desejo. E graças a Deus chegou o dia dela sair. De algum modo a Mimi ajuda a orientar o que é que eles vão trajar, como é que irão ser apresentados ao público, isso é muito importante. Isto é assim, cada ano... Nós não levamos todos os anos roupas novas, porque nós temos muita roupa. E então eu, quando não fazemos roupas novas, eu vou buscar uma roupa e dou outro, quer dizer, faço, estou cansada, quer dizer, modifico as roupas, ok? Fazer uma pequenina alteração para dar proveito ao que já existia. Porque temos muita roupa. Este ano também não fizemos roupa, porque eu já estava a pensar que a próxima marcha, depois dos 35 anos, eu ia fazer, a marcha ia sair com as roupas do passado, que era... É que até o tema da marcha é recordar o passado. Que maravilha! Quer dizer que podemos avançar com as cores? Que cores é que temos? As cores é assim, cada arco leva uma roupa, ok? O primeiro arco leva é uma roupa que é com os folhos vermelhos, é preto e azul. Os homens vão de calça branca, camisa branca, gravata vermelha e colete azul. O segundo ano é as varinas e pescadores. O terceiro arco é
a roupa dos 20 anos. Essa roupa também tem quem fez os aventais, quem pintou o emblema do Oriental foi a falecida Quina, que era a esposa do Gilberto, do presidente, ok? E eu também gostava que essa roupa saísse, ok? O quinto arco é uma roupa que também tem um símbolo. É, nesse ano, o arco, que é o arco número 4, vai com a roupa que, nesse ano, quem faleceu foi o João, que era o nosso ensaiador, ok? Foi um momento muito triste, mas a marcha veio também, saiu. Fizeram uma homenagem e tudo, mas... E ele gostava muito daquela roupa, ele disse, Mimi, gosto dessa roupa. E ele não chegou a vê-la a desfilar, pronto. Ele está lá, está a pedir por nós, que ele era... Era uma pessoa boa, tinha bom coração. É como a Mimi. Sim. E então, o outro arco é as flores. Também fiz aquela roupa, era comprida e eu mandei pô-la. Não agora, ela já saiu uma vez. Okay? O arco 6 é a roupa dos corações. Também essa roupa foi modificada já há um tempo atrás, só que agora também vai sair. Este ano tivemos 6 arcos, não consegui arranjar 8, mas já que há anos a marcha saiu com 6 arcos e ela saiu, e foi muito bonita. E este ano, eu acho que este ano vai ser, cada arco uma cor vai dar... Vai dar beleza e vai dar alegria, compreende? E eu não entro na marcha, sim, mas graças a Deus que estou aqui para ver. Ao primeiro, isto foi até muito à própria da hora, mas eu enchi-me de coragem e disse à Graça, a marcha vai sair, eu vou falar com os marchantes, se não for 8, se não for 6, se não for 8, vai 6. E então... Eu comecei a contratar com os marchantes, eu é que pus, só disse aos marchantes, eu este ano vocês têm que me ajudar, porque eu não posso fazer o que eu fazia, mas tudo o que eu puder, eu é que faço. Eu dei-lhes as roupas, vocês este ano têm que levar as roupas, têm que as lavar ou passar, porque era tudo o que eu fazia, eu gostava tanto de fazer aquilo, mas eu não posso estar. Fiz coisinhas à mão, que era preciso, ok? E estou muito feliz, porque também, se não fossem os marchantes, a marcha não saía. Se não houvesse a ensaiadora, eu estou muito contente, porque eles foram também fizeram tudo por mim, para a marcha sair e eu estar a vê-la neste dia. Mimi, temos um ambiente bom, não está? Graças a Deus. Ainda vai vir mais... Os amigos aqui à mesa? Isto é tudo como se fosse uma família. Uma família. Mesmo, família. Tem-me ajudado muito em todos os aspectos, os momentos e tudo. E eu dou... Uma família do Porto. Uma senhora do Porto tem que viver... Yeah. É, Matosinhos, mas pertence ao Porto. Porto, yeah. Mas isto para mim dá muita vida. Eu posso estar muito triste, mas a marcha para mim... Não sei, eu adoro a marcha, eu vivo a marcha. E gosto de fazer, gosto... Se tivesse esta noite no Porto, o que é que fazia? Eu, ao São João... Ia dar com o martelinho. Sabe, eu gostava mais do alho pouco, era quando eu era mais pequenina, assim. Mas agora é um martelo. Quem usa o martelinho, mas já quem usa também ainda o alho porro. Os cravos a cheirar. É isso, yeah. Tem a ponta. Exatamente. Yeah. Já uma noite feliz, São João, e obrigada do seu contributo que dá para esta marcha. Obrigada eu. E muita saúde. Muita saúde. E também o Gabriel também entrou na... Sim, é habitual. Também entrou na marcha e eu também estou muito contente por ele ter entrado.
feliz dia de São João para si, para os seus e para esta marcha toda. Hoje é um dia muito feliz para mim. Bom. Eu souber que esta marcha vai sair dali e vai atuar aqui, eu estou... Radiante, eu estou feliz, eu estou contente, eu estou tudo. Então já comeram já? Já que jantámos. Vou dizer, é uma continuação boa muito desta noite. Obrigada pela sua atenção. É um gosto. Vocês, vocês para mim também somos pessoas especiais para mim. Bem-haja. E então o Gabriel. E você também. O Gabriel, eu adoro o Gabriel. Partes, meu irmão, para longe do teu país. Ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos de criança passados lá no cantinho. Lá vai, lá vai, já lá vai o imigrante com os filhos pela mão e olhos, rasos de lágrimas. Lá vai, já lá vai o imigrante. Lá vai para terras tão distantes. Lá vai, já lá vai o imigrante. Continuamos em festa, temos aqui uma cara conhecida, Maria Santos, esteve recentemente na Place César, hoje deu contributo também no Clube Oriental. Obrigada, Maria. Obrigada eu, não estava à espera, vim aqui para festejar e acabei por cantar. Estou muito feliz e também dei um contributo ao meu professor, que homenageei na sexta-feira passada na sala Claude Léveillé na Place César, com colegas artistas, cantores franceses do Quebec. Adorei, foi um espetáculo maravilhoso. Le temps qui court comme un fou, aujourd'hui voilà, qu'il s'arrête sur nous. Tu me regardes et qui sait, si tu me vois, mais moi je ne vois que toi. Mes yeux, et je chante ton nom. Si quelqu'un d'autre venait, je l'éloignerais et je me défendrais. Je suis une femme amoureuse et je brûle d'envie de dresser autour de toi. Como é que vai ser o ano? Já tem muitos momentos onde vai dar à comunidade, partilha. O ano agora, bom, agora é as férias, não é? Está toda a gente de férias. Em setembro vou começar em Toronto, já tenho dois espetáculos marcados. E depois estamos a pensar fazer outro espetáculo no outono. Ou antes do Natal, estamos a pensar, com o grupo de artistas que atuou para o meu professor, vamos fazer algo de especial. E vai ser talvez também na Place des Arts ou noutra sala. Uma sala de espetáculo. Estamos a pensar fazer isso. Como é que está a ser esta experiência? Porque a Maria já cantou no passado, mas agora retoma. Qual é o sentimento? O sentimento é voltar às origens, adoro, estou feliz, adoro cantar e não há felicidade maior que aquela que estar em cima de um palco e cantar e ver as pessoas felizes com a amarem a música que nós cantamos, que não era só eu que cantei, foi outros cantores que cantaram também, mas esta felicidade não se explica, não há dinheiro que pague esta felicidade.
é paixão. É paixão. É isso. Isso se transmite pela escrita. E quando a Maria começa a ver o que está escrito para dar ao público, então aí é que se percebe. Exatamente. A emoção é uma coisa que não se explica e as palavras trazem aquela emoção e a interpretação que um cantor ou uma cantora faz passa por a interpretação. O sentimento, a emoção tem tudo a ver com as palavras, com a letra das canções. E se o artista não souber interpretar, não chega ao público. Tem que saber interpretar com aquela emoção que traz do coração, porque não é só cantar. A interpretação tem que levar a emoção, tem que levar o amor ao público. A Maria quer convidar as pessoas a apoiar os nossos artistas, porque é necessário tudo isso, e quando eles se deslocam aos locais que são convidados, devem de vir apoiar, não é verdade? Devem de vir apoiar. Por acaso, eu fiz muita publicidade nas redes sociais e não havia muito povo português lá na Praça das Armas, a sala estava repleta, estava cheia, mas era bom que a nossa comunidade apoiasse os artistas da comunidade. E eles merecem. Eles merecem. E é isso que eu acho um pouco, tenho pena, mas a sala estava repleta, por isso, mas faz-me sempre prazer ver a nossa comunidade, ver os nossos, o nosso povo apoiar-nos. É isso. Maria, vamos então desejar continuação de sucesso. Obrigada. E para o próximo momento lá estaremos. Desta vez não foi possível, mas na próxima esperemos encontrá-la sempre a progredir. Em breve. Obrigada, Conceição. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Sucesso. Obrigada. Se queres dançar, dança comigo. Ouve o que te digo e põe as mãos no ar. Vem balançar neste som latino. Se não tens par, vem comigo. Vai-te conquistar, meu amigo. Não vais querer parar. Põe o pezinho e retira. Baixa um pouquinho e revira. Sei que vais amar. Dá-me o teu braço, bate as mãos no ar. E de passo a passo, sei que vou delirar. Quando me rodeias, meu coração desperta. Estou gamada no teu olhar. Não consigo nem respirar. Meu dançarino, estás roubando o meu ser. Eu nunca te hei de esquecer, meu amor latino. Rapazes e raparigas, dançai todos com prazer. Esta nossa linda dança que todos querem aprender. Presidente do Clube Portugal de Montreal, uma atuação fantástica, uma noite que ajudou bastante. Bom tempo, Sr. Presidente, o Praias de Portugal
esteve aqui numa bela exibição nas noites de São João no Globo Oriental. Exato, nós como temos boas relações com a administração do Clube Oriental e com os seus sócios, enfim, eles convidaram-nos para vir cá e nós, é claro, não podemos falhar e cá estamos, nesta noite animada, que está uma excelente noite. São João é mesmo a alegria e a vivacidade do folclore do Minho, é a verdade, onde São João é praticado, Porto e Braga. Sem dúvida nenhuma. Nós lá no Norte é assim, onde há uma concertina, há alegria. O folclore é isso mesmo. É divertimento das pessoas, como viram aqui o Vira Geral, até a polícia dançou. Fiquei até muito, muito surpreendido quando eles entraram na dança. E é isso, é a nossa maneira. Trabalho e muita dedicação. Só quem passa por elas é que sabe. Só quem passa por elas é que sabe. É, mas com determinação, com a equipa que felizmente tenho, vai tudo correr bem. Pereira, quer deixar aqui palavras de amizade a quem vos convidou, porque merecem sempre também um sinal de respeito, porque este clube também já é uma relíquia. É como eu disse antes, nós temos uma relação extraordinária, quer pessoal, quer com a coletividade. Eu com o presidente, com o Alves, somos íntimos amigos, mas com os outros era igual. Tivemos sempre uma boa relação e não quero que essa relação acabe, quer pessoal, quer associativa. Cultura portuguesa, o folclore, as marchas, tudo isso se chama Portugal, por isso cá estamos. É isso que eu defendo e espero que os vindouros continuem a defender a mesma. Parabéns, Sr. Presidente. Obrigado. Isto é a marcha e a cantar o desafio. Isto é a marcha e a marchar o desafio. Isto é a marcha, é a nossa tradição. Isto é a marcha, marcha da recordação. Isto é a marcha e a cantar o desafio. Isto é a marcha e é deixar o desafio. Isto é a marcha, é a nossa tradição. Isto é a marcha da recordação. Vamos embora, minha gente, palminhas. Viva o São João. Com essas palminhas, as palminhas. Isto é a marcha e é cantar o desafio. Isto é a marcha e é marchar o desafio. Isto é a marcha, é a nossa tradição.
Uma noite que terminou bem, o tempo permitiu tudo isso, aqui a marcha desfilou e encantou todos os presentes e por isso mesmo agora é importante falar aqui com o Comitê da Marcha, o Sr. Telmo Barbosa e a madrinha Fátima Miguel, a toda esta grande gente que nos deu na rua aquilo que é sinónimo de uma tradição bem popular. Os santos são presentes nesta cidade e nós estamos numa província onde é também popular o São João, não é, o Mr. Telmo? Sim, senhora, nós festejamos o São João exatamente como em Portugal. Temos a marcha, temos a nossa marcha que vai longe, mas longe a valer, enquanto eu tiver forças. A Marcha do Oriental nunca vai acabar, porque é uma tradição que eu trago lá do nosso pequenino Portugal, uma tradição dos santos populares. Aqui, infelizmente, não há casamentos, mas temos a marcha que nos dá este grande valor à nossa comunidade, e não é só isso, à cultura portuguesa. Hoje houve uma mistura aqui de trajes, uma sintonia de vários momentos que aconteceram no Clube Oriental e vocês pensaram que era o momento certo para trazer à rua de novo o passado. Sim, o tema deste ano foi o recordar e viver, recordar o passado, aliás, porque nós temos muitas recordações bonitas dos anos anteriores, por isso mesmo é que este ano nós apresentámos um fardamento de cada ano, de cada marcha. Não está aqui os fardamentos todos, porque infelizmente não tivemos componentes para completar a marcha completa todos os anos. Mas demos o nosso contributo para mostrar às pessoas aquilo que nós temos de valor, aquilo que nós temos em recordações, e não é só isso, aquilo que nós temos dentro do nosso coração, que é os santos populares. E marcha não é marcha se não há madrinha. Exatamente, temos aqui a nossa madrinha, que é a Fátima, que fez um excelente trabalho todo o ano e está aqui pronta sempre para ajudar a gente. Fátima, é sempre de preocupar em dar aqui quando se canta, haja aqui uma razão daquilo que sai da boca e vá de encontro ao que a marcha merece ouvir. Vocês é que estão a trabalhar aqui o cerco, as pessoas estão a admirar o que fazem, mas é preciso também ter aqui uma junção de palavras que vá de encontro, que as pessoas fiquem impressionadas. Sim, porque a música já sabe cá que dá o entrain, que em francês, não é? E que faz a marcha. Uma marcha sem música pode ter a música, bem cantada também é um pouco diferente, mas dá um certo ambiente, não é? Mas como madrinha, como a cantar, temos que dar o nosso, faço o meu possível, não é? São muitas músicas, uma traz uma da outra. Mas foi com grande orgulho, com muita honra, de todos os meus afilhados, de todas as pessoas, Comitê da Marcha do Oriental, a todos aqueles que hoje também, de uma parte ou de outra, de uma maneira ou de outra, ajudarem a realizar este grande dia, não é? Dos Santos Populares, de São João. Também temos o orgulho, porque temos aqui o símbolo, não é, que representa, e eu também trouxe aqui uma mariposa. A mariposa também é símbolo de liberdade, de transformação, que a borboleta se torna em borboleta. O amor. E é, exatamente, e é uma transformação que é uma esperança para a nossa Mimi, que fez um excelente trabalho, que a nossa marcha tem 39 anos. São muitos anos, e eu vou-vos dizer, mesmo nesta farda, isso foi tudo feito por ela à mão. É à mão, de uma paciência, mas a gente estiver muito felizes, porque
ela já deu um grande passo e tivemos todos aqui com ela e acho, vamos vencer, ela vai vencer. E para todas as mulheres também, desejamos, não é, ter muita esperança, que a esperança é a última a morrer, não é assim que se diz? E então é assim, com muito orgulho, mais uma marcha e parabéns. Também obrigada a vocês de estar aqui presentes. Hoje foi um dia de calor, mesmo assim o São João nos abençoou, não é? Com o tempo, com o bom tempo, não choveu, mas okay. Mais uma vez tenho muito orgulho de ser madrinha daqui do Oriental, já há muitos anos. Uma madrinha velhinha, mas... com força. É sempre com força, é para a frente é que é. Obrigada, madrinha. Desejo continuação de muita vontade para permanecer, porque é isso que nos vale enquanto cultura e é isso que é o trabalho. Bem-aja. Obrigada aqui, o Pedrinho. E agora, ele já não lhe chama agora Telmo, ele chama-lhe agora Pedrinho. Ele agora ficou a ser Pedrinho. E então, para vocês, mais outra vez, obrigado. E que o São João nos abençoe. Todo o público. Sim, o público, também as pessoas também ajudarem a fechar este dia, não é? A realizar este dia. Bem-aja. Muito obrigada. Senhora Telmo, deixe-me perguntar aqui só uma parte final. Houve aqui esta homenagem a fechar em beleza à pessoa que vos fez acreditar e desde há anos que ela se dedica a isto e não poderia passar de lado. Não, esta ideia foi uma ideia excepcional. Eu sempre estive de acordo com que fizesse alguma coisa pela Mimi, porque esta senhora, a Mimi, foi para nós, foi uma rainha que saiu do céu, tem sido uma trabalhadora, tem sido uma vencedora, tem sido uma guerreira e tenho a impressão com a ajuda, com a nossa ajuda, com o carinho que nós damos a ela, eu tenho a impressão que ela vai passar tudo isto, porque ela é uma guerreira e os guerreiros ganham sempre. Em alguns momentos da vida não entendemos o propósito dos acontecimentos, mas é de situações difíceis que tiramos as melhores lições. A sua coragem, força e determinação em não se abater nem desistir. Speak louder, sweetheart. Foram uma inspiração para todos os que tiveram o privilégio de viver ao seu lado durante este momento delicado da sua doença, o câncer. Com certeza isso também servirá como motivação para quem está sofrendo do mesmo mal. Você vai encontrar na sua jovialidade todas as forças para persistir, a reaver a sua saúde e a voltar a fazer tudo o que você sempre fez. Hoje, este dia, é um dia muito especial para você. Isso quer dizer que você venceu mais um árduo desafio neste seu percurso. E nós ganhamos de presente a sua presença aqui hoje. Mesmo sem sempre ter as suas forças, você sempre fez com que esta marcha saísse no seu melhor. Saiba que te amamos e que estamos sempre juntos. Obrigada, os Machados. Sempre à frente desta marcha, ela viveu esta marcha. Mesmo dois dias depois de ser operada, esta senhora que aqui está, estava dentro da marcha, rodeado dos bastantes, a pular e a dançar. Eu queria uma grande salva de palmas para esta senhora impecável que fez muito para a marcha da Natal. E digo-vos mesmo, não desfazendo dos outros, mas esta senhora acho que tem os santos populares dentro do coração. Portanto, Mimi, muita saúde, Deus queira que venças isto e todos os afilhados estão aqui para te ajudar para ir mais longe. Muito obrigado! Muito obrigado! Portanto, o que fizemos hoje foi um ato digno, um ato de amor, um ato de carinho
e o ato que todos os meus afilhados gostaram que se fizesse, porque ela tem sido a raiz da Marcha do Oriental. Obrigado, Mimi. Nunca te esqueceremos e Deus queira para o ano estejas cá para fazer os 40 anos. Eu peço a Deus que estejas cá entre nós, porque é duro a doença que é. Não é só a Mimi, é toda a gente que tem este problema. Eu desejava que houvesse uma cura para curar uma gente tão humilde, uma pessoa tão carinhosa, que um dia mais tarde nós vamos sempre lembrar-nos da Mimi. A Mimi está sempre no nosso coração e estará. Bem merecido. Muito obrigada também por essa parte. Acrescentar que toda esta noite do Oriental tem que ser desde comes e bebes e no final festeja-se. Mas comes e bebes, sardinhas, uma maravilha, aqui uma feijoada, broa, bebida, caldo verde, nada faltou. Nada faltou e vou-lhe dizer, tive bastante ocupado e não tive tempo de provar. A única coisa que eu provei foi o caldo verde, que estava muito excepcional. Temos um cozinheiro que é ótimo, é excepcional e faz um trabalho excepcional. Agradeço a ele e ao mesmo tempo agradeço a vocês, porque vocês estão sempre presentes quando é preciso. Muito obrigado a vocês e boa sorte. Recordar, costuma-se dizer, recordar é viver. Agora de recordar é recordar as boas intenções de vocês. Obrigadinho, sim. Eu também quero aproveitar de agradecer ao meu filho, ao Gabriel David, que se dedicou, permita-me só isto, como todos os outros jovens, também agarram aquilo que é o nosso princípio cultural e acho que eles merecem também de ouvir palavra de motivação a todos os jovens que estiveram cá. O Gabriel fez um trabalho excepcional, até por sinal foi um trabalho de jovem, porque é pena a gente não ter mais jovens como ele, porque ele dava um puxão aos outros jovens para fazerem com que a marcha... Eu estou velhote, as pessoas que estão em frente à marcha também estão velhotes, e um dia a gente vai acabar. Isto não pode acabar. Portanto, o Gabriel é um meio de comunicação entre os outros jovens para que a Marcha do Oriental não acabe. Obrigado, Gabriel. Bem-haja pelas suas palavras, muito obrigada. Vivam os Santos Populares. Obrigado. O São João reinou aqui em Montreal, mais uma vez no Clube Oriental. Até rima. Bem-haja. Bem-haja, obrigado. Viva São João, a nossa marcha é linda. Ok, obrigado. É assim que terminamos este bom momento aqui no Clube Oriental. Noite de alegria, noite de festa. Santos Populares reinaram por aqui. E nós também felicitamos este movimento que se juntou, por isso mesmo, obrigado aos portugueses e não só, os que quiseram sentir Portugal muito mais próximo. A Conceição Ferreira e Alberto Feio, para Montreal Magazine, viva o São João! Com o cochicho na mão, pois então, e um vaso de manjerico. Passo manchó, filambó, trolaró, com arcas, sofres e balões. Entre controles, e os apertões, é cantar o solidão, bate mais os corações. Olha o cochicho que se passa de apitar, pipi, nunca mais se desafina. A pesada vem ter a suprar, pipi, no cochicho da menina. Olha o cochicho que se parte de apitar, pipi, nunca mais te desafina. A pesada vem ter a suprar, pipi, no cochicho da menina. Seco ler o cabelo, por maldade um porte fricho. Ó vela na rua só, ó pato, quis agarrar o cochicho. Mas quando um só que lembrou,
viu o judeu, até gritou pela mãe. E sem parar, poxa, gritar, o cochicho é muito meu, não dou a mais ninguém. Olha o cochicho que se farta de apitar, pipi, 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 nunca mais se desafina. Rapaziada, é inteira a estuprar, pipi, pipi, pipi. Os Açores oferecem uma harmonia infinita criada pela beleza natural. Nesta viagem às ilhas da Terceira, São Miguel, Faial, Pico e São Jorge. De 2 a 16 de setembro, planeie as suas férias num grupo organizado com promoção. Já sabe, os melhores preços é nas viagens ao Algarve. Viaja consigo! Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith, há 22 anos na comunidade portuguesa.